Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que os profissionais brasileiros participantes da segunda etapa do programa Mais Médicos começaram a se apresentar nos municípios onde vão trabalhar. E mais 2 mil profissionais cubanos chegam até o final da semana ao Brasil. Dez anos do Estatuto do Idoso. A presidenta Dilma Rousseff assinou um decreto que estabelece o compromisso nacional pelo envelhecimento ativo. Um grupo de trabalho formado por 17 ministérios vai formular estratégias para valorização, promoção e defesa dos direitos dos idosos. E ainda, a partir de hoje, circuladores de ar e ventiladores de teto de coluna nacionais ou importados só podem ser vendidos. Com o selo do Inmetro. Estas e outras notícias daqui a pouco às sete da noite na Voz do Brasil. Em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!